Olá, pessoal. A receita de hoje é pernil suíno frito. Então, gente, aqui eu já deixei escaldado. Corta lá, é do tamanho que vocês preferir. Pega uma panela e vamos caramelizar uma colher rasa de açúcar. Então, gente, já deixei caramelizando. Agora eu venho com o gengibre e a carne. Agora eu vou misturar. Vou acrescentar um pouquinho de água. E vou começar a temperar. Tempero, gente, fica bem na preferência de vocês. Pode ser tempero baiano, pimenta do reino, lemon pepper, fica perfeito. Tempero baiano, pimenta calabresa, açafrão, molho shoyu. O molho shoyu e o açúcar vai ajudar essa carne a pegar cor, fazer aquela cor bem bonita. E mostarda. Para finalizar, o sal. Agora é só misturar novamente. Não fica com aquele gosto forte de gengibre. Fica assim, levemente sabor de gengibre. Fica muito gostoso. E ajuda a fazer digestão rápido também. Por isso que eu gosto de colocar gengibre na carne de porco. Então, eu venho com o óleo. Então, agora, pessoal, eu vou deixar fritar. Deixa fritando em fogo baixo. Sempre mexendo, pessoal, para não grudar, tá? No fundo. Então, começa a queimar o fundo, ó. Deu uma leve queimada, tá vendo? Aí eu venho pingando água. Assim vai saindo todo o sabor do fundo e vai pegando mais cor na carne. O queimadinho do fundo, pessoal, vai desgrudando e pegando na carne. E vai deixando ela com uma cor mais bonita. E vai cozinhando e fritando ao mesmo tempo. Experimenta, vê se está bom de sal, vê se está bom de tempero. Aí vocês mexem até ver que desgrudou todo o queimadinho do fundo. Deixa fritando novamente. Para finalizar, pessoal, eu venho com a cebola. Agora eu vou esperar a cebola dar uma leve murchada, gente, e está pronto. Uma carne maravilhosa, cheia de sabor. E está prontíssimo, pessoal. Gostaram, gente? Deixe o seu like, se inscreva e compartilhe. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!